Moral da história, uma vencer, a vida ali com ele.
Zaga de Londres. Aqui, às vezes você explica, por isso é que muitas pessoas não acreditam no coach. Quando ele fala, eu sofri muito, o quê? Se bem que tem uns coaches que exageram. Falando, eu com 4 anos já cartava água. Che, que bidão é esse? Que com 4 anos já estavas a cartar água. Porque tem um coach que é mesmo que te fazer chorar. Ele fala coisas que nunca aconteceu. Quando eu era bebê, eu ajudava a minha mãe. Ajudava com... Não chorava. Mas eu fui para Londres fazer espetáculo. Em português, para a comunidade. Está lá muita gente. E às vezes dá raiva encontrar um irmão que está na Inglaterra há 2 anos e ainda não fala inglês. Em vez de ele estar saindo, um português arranhado, está vendo? Tipo um congolês democrático a falar português. Um inglês podre. Eu que estou a vir com o meu inglês dos amizades, estou ali da cara. Ele não passa do what is your name. E eu já estou a falar coisas profundas, tipo, hi, how are you? Coisas mais à frente. Eu fui para a Inglaterra, né, fazer espetáculo, lá na terra da rainha. Estou a entrar, já estava a fazer as contas, assim que a sala encheu, fiz as contas, não é? O bilhete era 15 libras, é mais caro que o euros. E aí vem quando você está pensando no dinheiro. Você, quando sai da desgraça, você quer fugir, porque desgraça gosta de perseguir as pessoas. Ou mesmo quando encontro um amigo que ainda não evoluiu, tem que lhe fugir, porque ele vai querer te abraçar, vai te passar de novo o vírus da desgraça. Vai, é verdade. Por isso, o angolano tem esse problema. Basta entrar um dinheiro ao parente teu que mora. Dinheiro está entrando na conta, estava te ligando a tua mãe. Fulano morreu, pô. Você já sabe, tem que contribuir para a caixa. Aquele dinheiro vai. Ou alguém com a doença, do nada mesmo. E eu estava a fazer as minhas contas, minhas libras, 150 pessoas, 15 libras. Oh, massas. Nem estava a conseguir fazer as piadas só pensando no dinheiro.
Gira. Gira bem. Ecumbi. Saul foi ter com Deus. E quando chegou perante Deus, Deus deu-lhe um galho e disse-lhe: toma este galho e vem ter comigo amanhã de manhã. E o Saul foi-se. No dia seguinte, e o seu sol nasceu imperioso e apresentou-se perante Deus com galho na mão. Muito bem, sendo assim, vem ter comigo todos os dias. Por isso o sol viaja pelo mundo e vai-se embora no entardecer alaranjado. Maior.